pessoal, agora é 10h10 da noite dessa segunda-feira. Tô bem contente aí que deu pra ficar em casa, né? Descansar é algo que a gente não faz, né? Porque aquele ditado, quando descansa carrega pedra, mais ou menos dessa forma, quando vem em casa, né? Muita coisa pra fazer, né? Alô. Tchau, papai. Minha sobrinha mora aqui. Aí corre de bicicleta, corre de filho e coisa nada. Eu fui no cardiologista hoje, fui no laboratório. Pensa numa mulher que se cuida. Eu posso não me cuidar no meu dia a dia na estrada, né? No meu dia a dia na estrada, mas pensa numa pessoa ligada assim na saúde. Quando eu tenho tempo, eu tô sempre no médico. Esse dia eu fui até no reumatologista. O reumatologista olhou pra mim e disse assim: meu, o que tu tá fazendo aqui? Eu não tenho. Ele disse: eu não tenho nada pra tu fazer pra tu. Ele falou pra mim, né? Aí eu disse: não, doutor, vamos fazer um check-up aí. Tá louco, motorista. Ó, a gente saiu de ré hoje da rua de casa, por quê? Porque ali na esquina da minha casa faz um barro. E aí eu não ia passar, né, com as rodas bonitas, né, limpinhas ali. Gente, tá um tempo feio aqui pra lagoa. Uma tem estrela no céu. Tá marcando temporal uma parte de Santa Catarina e pro Rio Grande do Sul. Mas até o presente momento tudo certo aí, chique bacanizado, né? Galerinha, a gente vai indo ali no Estância Velha, né? Fazer meu descarrego lá. Cliente de sempre, lá na Estância, né? Parada obrigatória. Eu adoro descarregar lá, né? Lá é bem tranquilo. E eu tô toda machucada, toda esfolada. O sapo fica agredida, né? Pelo sapo. Você não tem noção da dor que eu tô sentindo nos meus braços, na minha perna aqui, cortou aqui do lado, porque eu tava com uma bermuda, né? E o susto que eu dei no meu irmão? Eu vou abrir isso aqui com a película espelhada, olha. É lindo, mas também, né? Fica ceguetinho, ceguetinho, né? Aí essa rua de chão aqui, ó. Essa rua de chão, que é a principal do bairro aqui. Aí o loteamento, ele fez todo. Ó. O loteamento, ele fez toda a parte dele, ele fez todo o calçamento. Mas essa rua aqui é um acesso antigo do bairro. No caso das fazendas ali pra trás, né? Fazenda da Esperança. Mais um monte de lugar ali. Do Bernardo. Opa! Então a prefeitura joga pro loteamento, o loteamento joga pra prefeitura essa obrigação de fazer essa rua. Então, quando chove, gente, tem um movimento grande ali no bairro. O bairro tá movimentado. Aquela rua que eu entrei de ré ali agora, que vocês viram? Ali tá impressionante. A primeira parte do loteamento foi aqui onde eu comprei. A segunda parte foi onde mais o pessoal tá construindo. Tá fazendo umas casinhas top, bonito pra caramba ali, sabe? E o pessoal quer morar, o pessoal quer sair do aluguel, não adianta, né? Se é pra você pagar uma prestação, tu paga daquilo que é teu, né? E tem financiamento dessas Minha Casa Minha Vida aí que o pessoal paga mais barato a prestação do que se fosse um aluguel, não é verdade? É complicado, né? Complicado. Meu irmão tava pensando em fazer isso também, que ele paga aluguel. Mas é isso aí, galera. A nossa amada e linda Lagoa Vermelha vai ficando pra trás. Eu convido vocês aí a fazer companhia nessa viajada, né? Vamos ali no Farroupilha largar a encomenda. Tem uma encomenda que eu vou lá deixar lá em Farroupilha. Encomenda chamada William. Vocês conhecem? Tá ali gravando. É, ele mesmo. Ele vai ficar lá em Farroupilha já vai organizar o caminhão dele, né? E tudo certo aí. Tá bom, meus amor? Queria falar alguma coisa? Não? Achei que você ia falar alguma coisa. Então diga boa noite. Diga boa noite. Boa noite. Beijo, galera. Amanhã tem vídeo do caminhão do Ilha.